Oi gente, aqui é o Pretty Player na área. Hoje eu vou ensinar vocês como fazer fumaça sem fogueira, só apenas com comandos do Minecraft. E vamos lá pro vídeo. E assim gente, para fazer essa fumaça, você precisa de comando block, viu? Você fez esse comando block, ó. 2 comando block para ser mais sincero. Você coloca esse comando aqui, /kill, @e, e o outro /summon e o mob que você quiser. Vai ter que ser em inglês. Aí, se você quiser, você pode ativar o comando sempre ativo, mas eu prefiro o redstone, precisa de redstone. Mas se vocês quiserem, pode colocar o que quiser. Aí você quer fazer igual, você coloca um redstone aqui e o outro aqui, e uma alavanca no meio para você ativar. Aí você ativa, ó, vai ver que não é fumaça. Olha essa fumaça aí, tá? Às vezes para, mas funciona.